you wake up in the morning, you hear the work bell ring, and I march you to the table. You see the same old thing. Ain't no food upon the table. There's no fork up in the pan. But you better not complain, boy. You get in trouble with the man. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine a ever-loving light on me. Mas que droga! Eu acho que a sua fita já era. Poxa, era tão tá boa. Preso. Mas era tão boa, poxa. É, era Creedence, né? O gravador é novinho. Então liga o rádio. O rádio não funciona. Não temos nada por aqui. Nenhuma diversão. Nenhuma diversão, droga! Bom, então eu acho que o jeito é a gente conversar um com o outro, né? Já conversamos um com o outro. É, eu já sei até de onde você é. Você quer ver uma coisa realmente apavorante? Quero. Eu adoro isso. Pronto, tá, nós estamos dirigindo por aqui, certo? Tá. Olha, imagine só. Não, é falta de gasolina. Temos muita, certo? Tá bom, tá bom. Oh, meu Deus. Olha, essas pedras soltas aí na frente vão voar e quebrar nossos faróis. Que isso? Escuridão? Oh, meu Deus. Ai, meu. Podem existir pássaros à frente e nós nem íamos ver. Não é divertido, é? Olha, até pode ser divertido. Eu costumava brincar desse jogo para ver até onde podíamos dirigir sem que alguém, tanto o passageiro como o motorista, dissesse pare. Ah, tá bom, mas eu acho melhor acender esses faróis. Oh, meu Deus, tá com medo, é? Acende um aí, urso vai, lá na frente. Ah. Olha lá, um urso lá na frente. Ah, meu Deus, isso é perigoso. Ah, rapaz, que perigoso, cuidado. Que nada, meu Deus. Parece que eles se foram.